Manamana. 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 Estamos aqui na Ponta do Paro, junto à fábrica de estrume biológico, onde infelizmente vai fechar as portas. Vamos tentar falar aqui com o proprietário. Muito boa tarde. Então, porquê que vai fechar as portas? A produção está fraca. Já tem que fechar a porta. Já não há quem compre estrume. Agora toda a gente compra merda genérico. Todas as... Já. Estrume genérico? Sim. Comprar estrume biológico já ninguém compra. E então não existe nenhuma alternativa para combater esse... A gente tentou mas não é pode. E então baixar os preços para tentar combater? Custa elevado, não dá para fazer isso. Depois os trabalhadores trabalham pouco. E então, quantos trabalhadores tem aqui nesta fábrica? Tenho duas. Estou aqui sempre com os copos. Então, eles estão bêbados? É dia e noite. Sabe como é roubado? Querem ganhar, mas não querem fazer nenhum. Eu vou ter que lacrar a fábrica e não há trabalho para ninguém. Assim tem que ter a medida. Muito obrigado. Vou tentar descobrir uma opinião aqui dos trabalhadores. Ora, então como é que vai ser a sua vida agora? A minha vida vai ser um inferno agora. Vai ser um inferno mesmo. E eu não sei o que fazer a minha vida. Bom, é assim, eu não sou uma fama que eu não disse mais. Eu não mostro todo mundo, toda a parte. Tudo vai ser aí. E depois agora vem ruim demais. Mas vai ser um treino, é isso tudo. E agora eu não sei o que faço. Estava de 8, 3 ou 4. E agora eu não sei mesmo o que eu vou fazer. Estou muito mamado. Vem aqui, negócio bom. Eu não vejo como andar. Eu não vejo como andar. E vem aqui e faz tudo numa mesa. Muito obrigado. Que não me deixa fazer. Muito obrigado. Porque isso é tudo na sexta-feira. Oh, Deus, o Big Man, o Big Man, o Big Man, e eu me agradeço tudo numa missão. Porque tu ainda sou no mundo. Muito obrigado. Vai ficar registada a sua mensagem. Agora então vamos descobrir outras opiniões de outros trabalhadores. Boa tarde. Boa tarde. Então, o que é que vai ser da sua vida agora? Está bem? Está se sentindo bem? Está mais calmo? Está mais calmo. O senhor andava aqui meio exaltado, mas agora está mais calmo para falar connosco. Então diga lá a sua vida. O que é que vai ser o futuro? Eu não estou mais calmo! Estou louco para me doliar para me fazer este inferno desta fábrica. Não podia fechar esta fábrica. Só porquê que esta fábrica não podia fechar? Sabe? Só porquê que esta fábrica não podia fechar? Sabe porquê? Porquê? Porque a fábrica não era minha. Se fosse minha fábrica nem fechava. Com a ideia aqui dentro de trabalhar de maluco. Tenha calma. Andei aqui dentro de trabalhar de maluco. Estou trabalhando de maluco. E agora vou fechar a fábrica! Vou fechar a fábrica assim, vou fechar porque eu vou fechar a fábrica! A fábrica não devia fechar assim, que sai a minha vida aí dentro! Mas os senhores... E daí que eu fui rabado que sai dentro! Não trabalhava bem! Fui rabado dentro! A produtividade não era boa? Não era boa, era muito boa! Agora não tenho nenhum especialista para me dizer agora porque é que fecharam a fábrica! Uma fábrica naquele nível mundial e tudo era reconhecida! Mas isso é cara! Será por culpa dos genéricos agora? O que é isso? Do adubo genérico? O estrume genérico? Será a causa? Vaca! Sim, sim! Ou de porco? Não sei, não percebo muito bem como é que funciona isso então. A vaca não funcionava! Tinha duas máquinas com rolamentos até! Trabalhava e vinha para cima! Eles despejavam, despejavam! Os tromes! Pegavam os tromes e davam 20 tratores até! O senhor tem família? Tem família? Tenho 4 irmãos que estão na Venezuela. E então como é que vai sustentá-los? Mas ainda sustento os meus irmãos. Já tem outro 25, outro tem 40. E eu vou fazer para a semana 36 anos.
36 anos. Sim. E então como é que vai ser para arranjar trabalho? Vai. Isto está complicado. Você é o que não sei que pariu, não tenho um perdão. E não sei quem vou poder ir mais alguma vez na minha vida. Trabalho, trabalho, trabalho. Será que a culpa é de uma má gestão? Trabalho. É de uma má gestão? Gestão do que? Da máquina ou do... Da fábrica. Eu penso que a gestão da fábrica... Houve uma altura que as máquinas trabalhavam, mas não rendia muito. Mas teve outra altura que as máquinas não trabalhavam muito, mas rendia muito, está a perceber? Tô. Só uma pequena pergunta. Você para cá um pouco? Não. Sou uma pessoa normal. Normal que veio este mundo. Foi uma pessoa calmíssima até. Nem remédio estou tomando. É verdade, sim. Então, para concluir esta entrevista, sente-se bem. O senhor proprietário. A fábrica... Espera, a fábrica tem... Sempre vai encerrar a fábrica? Vai ter que ser fechado, eu vou voltar a 200 a cada um e vou fechar a fábrica que não dá para continuar. É louco! Dá cá para qualquer negócio. Eu compreendo perfeitamente. Com os seus trabalhadores falando... Espera! Infelizmente é este o caso da fábrica. Não pode! Parece que vai encerrar. É tudo por hoje. Muito obrigado. Desculpe, eu sou simplesmente um entrevistador.